A Prefeitura Municipal de Quebrangulo realizou nesta sexta-feira a entrega de equipamentos que vão ajudar no desenvolvimento do município. O prefeito em exercício, Emanuel Cardoso, acompanhado pelo deputado Davi Maia, juntamente com a Câmara de Vereadores, entregaram um carro Spin para a Secretaria de Saúde e um trator com grade de arado para a comunidade Manivas Romualdo, conseguido através de emendas do senador Rodrigo Cunha. Além de um carro-pipa, conseguido através de emenda do deputado federal Pedro Vilela. Olá, pessoal. Olha, estamos vivenciando um momento importante no nosso município. Para mim, para o nosso povo. Hoje teremos a honra de entregar equipamentos públicos para o nosso povo. Um trator, um carro-pipa, uma Spin. E vamos também inaugurar uma ponte lá na zona rural, Água Branca. E também vamos nos dirigir para o povoado Vila São Francisco para lá reinaugurarmos o posto de saúde. E para mim está sendo motivo de muita honra. O prefeito Marcelo Lima saiu de licença e nós estamos no exercício do cargo de prefeito desde o último dia 7, iremos até o próximo dia 2 e estamos dioturnamente trabalhando para mostrar também, mediante essa oportunidade, o nosso trabalho em prol da nossa comunidade. Muito feliz por, nesse momento, ter essa oportunidade. Juntos, também inauguraram a ponte Antônio Tenório Cavalcante no sítio Água Branca e o posto Vila São Francisco, na Vila São Francisco. Vale salientar que Emanuel Cardoso assumiu a Prefeitura de Quebrangulo há pouco mais de 15 dias. Quebrangulo precisa, como bem disse o Reginaldo, que fez o maior projeto de investimento da história dessa cidade, tenho certeza que nunca pegará um político no estado que colocará tanto dinheiro de Quebrangulo como a gente colocou em 4 anos, porque a gente projetou o futuro com o ICMS verde. Está na lei. Até que alguém altera a lei, mas está lá. E aqui em Quebrangulo, esses aí são mais exemplos. O caminhão pipa, tão solicitado, tão necessário para a nossa cidade, graças a Deus que esse foi um ano de chuva. Mas a gente já passou aqui maus bocados por abastecimento de carro pipa nas nossas cisternas. E aí o deputado Pedro Vilela também, em um acordo político com a gente, para votar no Pedro, esse foi um dos pedidos. E como bem disse, é final daqui, indicação de vários vereadores. Mas 15 e 16 também teremos a nossa festa da cultura, que não pode ser em outubro, e tivemos os 150 anos em março, e agora no dia 15 e 16 de dezembro também, festa da cultura de Quebrangulo, para a gente mais uma vez comemorar essa cidade, que é uma data cultural e turística do estado de Alagoas, realizando também o conjunto do nosso trabalho, das nossas emendas parlamentares.